E aí, seus putos, Dragão aqui na área, desta vez trazendo pra vocês LOL. Não é, velho? O cara parece que tá achando um vizinho mais bonito. Não, galera, o jogo do LOL, ele não é tão viado como o pessoal tá achando que ele é. Ele tem uma certa moral. Como no Brasil o LOL estava crescendo gradativamente, sem chance de recuar, e é um jogo de estratégia muito alucinante, cheio de coisas pra fazer. No caso, eu vou jogar LoL, mas também eu vou jogar Tree of Savior. Fique avisados, é um jogo muito foda e eu tenho surpresas para vocês no Tree. No LoL eu vou apenas acompanhar a maré. Eu estou mostrando aí minha primeira gameplay, né, somente jogando com a Shyvanazinha, mostrando um fightzinho contra os noobs aí. E prometo que no próximo vídeo vai ter uma gameplay mais animada, com pessoas jogando comigo e comentando. Valeu, seus putos! Bem-vindo a Summerwood. O silêncio que antecede a batalha. Segundos para a liberação das tropas. Eles deveriam correr agora. Tropas liberadas.
O dragão se aproxima.
O poder está fluindo dentro de mim. Aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Você
que carregam nossa marca. Sua equipe destruiu uma torre. Ele jamais enfrentará alguém como eu. Sua torre foi destruída. Foi eliminado. Destruída. Killing spree. Double kill. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O silêncio que antecede a batalha.
Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill.